Boa tarde, pessoal, perdão. Boa tarde, galera do YouTube, pessoal do Facebook que acompanha o canal Mecânica Bicar. Não esqueça o Instagram também, pessoal. Eu tô sem comunicação no Instagram, porque o aplicativo do Instagram tá com problema, tá? Vamos falar hoje aqui de meia sola. Vamos? Todo mundo, para economizar, quer fazer aquela meia sola no motor e fica, ó, uma porcaria, tá? Estamos aqui tudo preto de graxa. E esse motorzinho aqui, queria até mandar um abraço pro Berk, tá? O Berk é muito fã desses motorzinhos aqui. Esse motorzinho aqui é do nosso amigo Rafael. E temos um problema aqui, tá? Ele comprou o carro, o cara coleciona carro, e bababá e bibibi, e história vai, história vem. E acabou que esse motor precisou fazer o cabeçote porque estava queimando óleo. No retirar o cabeçote do motor, vem cá por gentileza, aproxima aqui, pra nós aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. A folga, ó. Ouçam isso. Pode aproximar mais, mostrar pro pessoal para ver o tanto, ó, de folga que tem esse cilindro aqui. Aí, dá um flash pra gente aí. Beleza. Mostra os arranhões aqui dentro da camisa aqui, ó. Tá vendo umas marquinhas de quem pegou uma lixa e passou assim, ó, tá? Isso é a famosa meia sola no motor, tá? Agora, vem cá, vamos mostrar a frente aqui, ó. O pessoal fala, não, troca anéis, troca a bronzina, pessoal. Muito cuidado quando você for trocar a bronzina no carro. Tá vendo que tem uma folga aqui, ó? Entre as duas, os dois lados da bronzina aqui, ó. Tem uma folguinha e a bronzina parece que rodou aqui dentro, tá? Obviamente esse eixo tem folga, óbvio que essa bronzina era um pouquinho menor. O que difere entre uma marca de bronzina e outra, pessoal, é a folga do óleo, tá? A folga do óleo geralmente ela vem escrita nas costas da bronzina 00,3, 00,6, 00,2. É a folga do óleo que tem que ser, que a retífica tem que deixar. Então, esse motor aqui vai ser o seguinte, retífica completa, tá? Vai fazer a abertura de cilindro, colocar um pistão 0,50. Não adianta, pessoal, você vai fazer o cabeçote do carro, juntou ferrugem aqui nas camisas do carro. Não adianta querer tirar pistão, tá? Para fazer a famosa meia sola, lixar, trocar anéis, colocar de volta. Funciona? Funciona, mas nesse tipo de motor aqui, o risco que você tem de ter uma incidência de baixa pressão do óleo é gigantesco, tá? E você tendo uma baixa pressão de óleo nesse motor aqui, vai haver uma deficiência na lubrificação do motor e aonde você acaba excedendo as folgas, como vocês viram aqui, tá todos os pistões com o mesmo tanto de folga, tá? Ah, mas e se desse uma brunida, pessoal? Brunir, o que eu falo, né, que você vai colocar a ferramenta aqui para brunir o motor do carro, você tem que saber o quanto você está tirando, você tem que saber o tamanho que tem o pistão, tudo em cima de cálculo. Matemática influencia em tudo, principalmente nesses carinhas aqui, tá? Então nós vamos dar seguimento aqui na desmontagem agora, nós vamos ver que marca que são as bronzinas aqui. O dono do carro já autorizou a retificar o motor, certo? A gente tem que correr para levar para a retífica. E para onde vai esse motor? Esse motor vai para Ponsano, tá, pessoal? Porque lá eles são extremamente rigorosos com medida. E esse carinha aqui, ó, para quem já conhece o motor Zetec Rocan, sabe que ele tem um sério problema aí de folgas de lubrificação. O pessoal faz motor, depois o uso de óleo fica piscando, o motor fica esquentando devido à folga de óleo. Então, Ponsano, aguarde, já já estamos aí. Queria pedir para vocês que gostou do vídeo até aqui, deixar o like para ajudar a gente, tá? E mostrar para o amigo aí que tem um Zetec Rocan aí, e depois nós vamos falar muito mais. Esse motorzinho especial aqui é de um Sport SW. Beleza, pessoal? Um abração!